E aí, comunidade gamer, tudo certo com vocês? Então, beleza. Então, bom, gente, eu sou o Mu, mas sejam muito bem-vindos aí a mais um episódio do MumaCast, nosso podcast semanal aí que eu gravo junto com meu irmão. E hoje nós temos um episódio aí especial da Liga dos Campeões da Europa. Nós vamos falar aí sobre os times, né? A competição teve o seu sorteio realizado na semana passada. Muita expectativa, né? Algumas transferências acontecendo. Se eu não me engano, estamos no finalzinho da. Eu acho que a janela já acabou. A janela de transferência. Fechou, Fechou a janela de transferência. Então, temos os times todos montados, todos prontos para a temporada que se segue, pelo menos na fase de grupos, né? Depois, quando chega janeiro, reabre a janela, pode ter algumas mudanças, né? Os jogadores podem jogar, né? Pelo jogador jogar por um clube, podem jogar por outro, depois de janeiro, mesmo na Liga dos Campeões. E seguindo até a final, até o jogo. Né, final da competição. Nós vamos falar grupo a grupo, mas primeiro, né, meu irmão aí vai falar um pouquinho. E aí, Vitor, como é que você tá? Fala aí, faz a sua apresentação. fala galera! E aí pessoal? Começamos mais um podcast, mais uma semana. Saúde a todos aí. Vamos começar sempre com o FIFA 23. Cada vez mais vão saindo pipocando, né, as novidades aí que estão acontecendo para praticamente o FIFA continuar caminhando e o FIFA praticamente chegando perto aí do seu lançamento, que acontece um pouco antes da Copa do Mundo. E vendo isso de Copa do Mundo, saiu também a força dos jogadores, vão praticamente estar no jogo. Qual o número da força dos jogadores, né? E a briga eterna, né? Quem é melhor, Messi ou Cristiano Ronaldo? Sempre tem essa discussão. Eu acho, eu gosto mais do Cristiano Ronaldo, acho o Messi melhor, mas gosto mais do Cristiano Ronaldo. Mas, pro jogo, o Messi é melhor também, né? O Messi praticamente vai ter 91. Messi chega a 91, praticamente o número da força dele. O Cristiano Ronaldo terá 90, um a menos, mas mesmo assim, junto com o Messi nesse número de 91, estão Benzema e Kevin De Bruyne e o Mbappé. São os quatro, praticamente, com força 91, são os quatro melhores jogadores do FIFA 23 aí, que tá chegando agora em setembro. Cristiano Ronaldo com 90, o Neymar, para quem tá perguntando, é o melhor brasileiro colocado, com 89. Neymar, que praticamente não teve uma boa temporada, a última, né? Essa tá indo muito bem, começou muito bem, voando, e pela temporada mais abaixo que ele praticamente recebeu esse número, e também praticamente o Neymar é o melhor brasileiro ranqueado aí. O que você acha, Raul, dessas novidades aí que o FIFA 23 definiu nessa briga eterna entre Messi e Cristiano Ronaldo? É o over, né? É o overall, né? Ele fala em overall que depois a gente meio que chama de over, né? O over do jogadores sempre é motivo de discussão, né? Sempre é uma. Sempre. E é assim, porque o FIFA tem dois elementos, né? Um é o futebol, é o quanto o cara joga, e dois é a popularidade, né, dos jogadores, né? Então, óbvio, quanto mais popular o jogador for, melhor ele será no jogo também. Né, isso ajuda. Então, aí a briga entre Messi e Cristiano Ronaldo, né, no jogo também leva em consideração a campanha da temporada, leva em consideração também um pouco a campanha do time, né? Talvez a campanha em baixa do Manchester United também tenha afetado um pouco aí, né, o Cristiano Ronaldo. Mas eu não sei se são os melhores do jogo, né? Eu acho que o jogo deve ter ainda, não sei se tem, porque se o Mbappé também tá com 91, eu não sei se o Haaland tá nesse bolo também, mas deve Não, não. ter. Quatro melhores, eu acho que o Haaland deve ter 90, né? Tá com É, então. 90 ou 89 também, até porque mesmo com as boas temporadas que ele faz lá no Borussia Dortmund, assim, se não me engano, o Haaland acho que não tem nem título pelo Borussia Dortmund. Vou até confirmar isso depois. Mas o Haaland, praticamente, se não me engano, a temporada, se ele tiver, ele deve ter a Copa da Alemanha, porque assim, campeonato alemão sempre ganha o Bayern nos tempos que ele tá lá, né? Assim, o Haaland nem título tem, então ele deve ter uns 89. Agora, pelo ótimo começo dele ali no Manchester City, pode ser que ele chegue na próxima, e ele chegue a 91 aí também com uma pontuação máxima. É, Mas hoje então. foi muito pela temporada. A temporada dos quatro, né? Não tem nem o que dizer, né? O Messi, óbvio. Aí vem muito pelo. O Messi sempre faz temporadas muito regulares, né? Apesar do PSG ficar nas oitavas de final, mas o Messi é muito regular. Sempre com grandes apresentações, apesar de ter sido um pouco mais abaixo na temporada passada, e Benzema, Mbappé e De Bruyne, temporadas ótimas na última, né? Sim. É, eu achei só que talvez Benzema, acho que tá até por um equilíbrio do jogo, né? Mas tudo bem, mas entendo. Talvez o Benzema e o Mbappé tivessem um pouco a mais ainda. Mas é a regra aí, talvez até por uma questão de equilíbrio também do jogo.
Mas fica aquela história, né? O over do FIFA sempre tem muito a ver também, não só. E É, não mas só os três. over. Pode falar. Fala, fala. Então, o over também, ele ajuda, mas também tem algumas vantagens que o jogador tem, né? Ele naturalmente tem no jogo também, né? Os perks, né? Que a gente fala que são algumas vantagens que, por ele ser esse jogador, ele tem essa vantagem dentro do jogo, né? Então, aí acaba que aparece. Ele é um. Às vezes o Mbappé é um 91, mas é um 91 mais forte, né? Porque aparece mais os atributos dele, entendeu? Então pode rolar isso. Mas realmente o Messi, ele é um jogador muito. Ele é um jogador de muito impacto na mídia cibernética, né? Do pessoal que joga os jogos, né? Que gosta de jogar os jogos. Então todo mundo gosta do Messi, gosta de jogar com o Messi. Então ele continua nesse destaque até para poder empurrar junto o jogo, mas fica, mas é tá interessante, interessante. E é o que você falou, não, FIFA tá no final desse mês, né? Já o lançamento oficial dia 30 de setembro, para usar, para quem comprar o jogo 30 ou 31 de setembro, para quem comprar o jogo na versão é 30 de setembro, para quem comprar o jogo na versão Ultimate lá, você tem acesso ao jogo desde o dia 27 e você começa a jogar também um pouco antes, se você tiver o programa lá de fidelidade do, acho que é o EA Play, programa de fidelidade da Electronic Arts, você também tem acesso antecipado ao jogo com o número de horas adaptável lá também. Então é isso, né? Acho que é. Se a ideia é o Mas jogo, cara. só fazendo um último adendo, que assim, muito boa essa temporada dos três, né? Do Benzema, do Benzema, do Mbappé e do De Bruyne, assim, foram muito acima. O Mbappé, óbvio, caiu muito cedo, assim, foi muito boa mesmo a temporada do Mbappé. Consolidou ele como uma estrela do futebol mundial. De Bruyne já vinha nesse processo de a grande estrela do City, a grande estrela da Bélgica. Cada vez mais consolidado, assim, um dos melhores meias hoje que a gente tem, não foi o melhor meia, né, que a gente tem hoje no futebol mundial. Óbvio, rivalizando com o Messi, que também é um meia atacante ali, mas De Bruyne, assim, muito alto nível, e o Benzema, então, melhor temporada da carreira dele, que deve até consolidou ele como o melhor jogador do eleito pelo comitê lá da última Champions League, provavelmente deve ganhar a bola de ouro aí como melhor jogador do mundo. Agora vamos de Champions. É, isso mesmo. Deve seguir mesmo nessa ideia mesmo. Por isso que eu achei talvez o Benzema viesse um pouco melhor. Vamos lá então, pessoal. Champions League, né? É a joia, né? Dos torneios de futebol, né? Hoje o torneio, o maior torneio de clubes do mundo. E talvez só atrás da Copa do Mundo, né? Como o maior torneio de futebol, do esporte futebol. Então, todos os olhos estão voltados, né? O sorteio foi realizado, o sorteio já é hoje um impacto de marketing. É um torneio muito bem trabalhado no marketing pela UEFA. E o sorteio já tem um recorde de audiência, né? De pessoas assistindo o sorteio do torneio. Então, é um negócio extremamente bem forte. E vamos falar grupo a grupo, né? São grupos de quatro. Classificam os dois primeiros, o terceiro colocado vai para a Liga Europa e Conference League. Nós comentaremos mais para frente. Nós falaremos também do grupo, que são as competições secundárias aí da Europa, mas também tem o seu glamour. No grupo A, nós temos o Ajax da Holanda, o Liverpool da Inglaterra, o Napoli da Itália e o Rangers da Escócia. Rapidamente, eu vou falar um pouco do grupo. O Ajax, eu acho que se enfraqueceu, perdeu o técnico, perdeu o Anthony. O Ajax perdeu, acho que não me engano, acho que o goleiro deles também saiu, né? O Saiu o Ana. Nana, saiu o Lisandro Martínez, E o que era um bom Babel, o zagueiro, zagueiro. é, então. É um time que. Mas é um time que se reinventa, Perfeito. né? É um time que se reinventa, acha jogadores no mercado onde às vezes o pessoal. Só que os jogadores precisam levam tempo para desenvolver, além de ter a própria academia de jogadores também, que revela grandes craques. Deve ser um ano um pouco abaixo, eu acho que o Ajax vem com um passo atrás por conta dessas saídas, é um ano natural, o time trabalha com essa situação de perder jogadores e reconstruir a equipe. Então, talvez seja um ano de reconstrução. Não estou com muita expectativa na Ajax, por isso eu acho que o Napoli acabou ganhando força para ser o segundo colocado nesse grupo. Eu acho que o campeonato italiano vem se fortalecendo, né? Os jogos do campeonato italiano muito bons, né?
Hoje já é um campeonato que talvez é o número 2 hoje da Europa, atrás do inglês. Não, não. Ah, Eu pode ser, pode ser. coloco pelo nível, porque se tem espanhol, tem talvez Barcelona e Real Madrid. Mas Pode ser. em termos de Aumentou, equilíbrio, sim, concordo, concordo. Então, você é, em tem termos cinco de equilíbrio. clubes que podem ganhar o título ali no italiano. O Isso. espanhol continua sempre os dois, continua É, muito a então. briga muito Isso, é, polarizada então. entre Barcelona e Real. E os times menores são muito mais fortes. Eu acho que os times menores da Espanha, por exemplo. Então o Napoli vem com um elenco. E o Napoli vem com a sua equipe, com a sua equipe sólida, né? Estabelecida para essa temporada. O Liverpool, dispensa comentar, o Liverpool teve um começo um pouco. Assim como o City, né? Teve um começo um pouco irregular na temporada, mas já se estabeleceu, então já botou ordem. Parece que o Klopp já conseguiu se acertar. Trouxe o Arthur, né? No último dia da janela, né? Chegou o Arthur, né? Que é uma. Eu até tava falando lá, eu não entendi, né? A contratação do Arthur para um time que joga com muita intensidade, com muita força, com muito ímpeto. Um jogador como o Arthur, teoricamente, vai na contramão daquilo que o Klopp quer fazer. A não ser que o Klopp queira usar ele como um jogador para uma equipe alternativa, momento alternativo, ou buscar uma recuperação, mas eu acho que o Arthur não é esse tipo de jogador. Ele tem algumas limitações ali na parte física, não sei se ele consegue se recuperar, mas é uma aposta interessante pro Liverpool, né? E o Rangers, que eu acho que é o time que pode surpreender em termos de garantir vaga na Conference League. Na Europa League, porque é um time que foi bem, né, no time que se reestabeleceu, né, no patamar que ele existia, né, para quem não sabe, assim conta a história, o Rangers faliu, foi um time que pediu falência, teve que começar do zero novamente na última divisão da Escócia para voltar para a primeira divisão, voltar a se restabelecer. Hoje já está de volta, né, a camisa é muito forte, a torcida é muito forte. Era um time de. E eu acho que é um time que encontrou, né, uma boa gestão, né, um pessoal muito apaixonado, então a gestão é 100% dedicada ao clube, né? Então acho que o Rangers pode ser a equipe que pode surpreender para pegar a Liga Europa do Ajax, tá? Não acho absurdo, não. Então essa é a minha situação que eu vejo no grupo A. O que você vê do grupo A e dessa Liga dos Campeões, do grupo do Liverpool? Eu acho que assim, o Liverpool acima, e vejo como boa, viu, a contratação do Arthur. Eu discordo um pouco de você, sabe? Porque o Arthur é um cara. O estilo de jogo do Arthur é muito parecido com o do Thiago Alcântara. E assim, você teria. E os dois até são parecidos até em relação à parte física. Os dois têm problema. Óbvio, o Thiago Alcântara, assim, é um nível um pouco acima do Arthur, tá? Não, não. Os estilos de jogo são parecidos, mas o Thiago Alcântara é um pouco melhor do É melhor, não um pouco melhor, é melhor que o Arthur. Mas assim, o estilo de jogo é muito parecido. Aquele jogador de criação, de condução de bola, de bons passes. E eu vejo assim, como ele não tem o Thiago Alcântara nesse começo, não tá tendo o Thiago Alcântara, e ele tem o meio-campo um pouco mais velho, porque o Thiago Alcântara já é um cara um pouco mais velho, o Henderson é um pouco mais velho, o Milner é um pouco mais velho. Então assim, ele tá meio que rejuvenescendo a equipe. E a entrada do Arthur, eu acho uma boa, porque o Arthur, por ter esse estilo de jogo muito parecido com o Thiago Alcântara, ele pode ser esse jogador que joga naquela. Tem o Fabinho como primeiro homem e o Arthur naquela segunda linha, que é para abastecer os caras de frente quando ele joga com três homens no meio-campo. Então eu vejo boa essa contratação do Arthur. Acho que o Klopp enxergou bem o mercado, conseguiu trazer uma boa. Além do Arthur, ele está praticamente também trabalhando com o Fábio Carvalho, um menino que chegou agora novo do Fulham. Tem outro menino da base, que agora esqueci o nome, que é um canhoto. Ele também que ele traz da base, que vem jogando direto. Se ele tem um time. Ele tá trabalhando bem, assim, o rejuvenescimento do Liverpool. E na frente, mantém aquela pegada com o Firmino, que essa temporada começou muito bem. Tá lá, o Luiz Dias voando, tem o Diogo Jota, o Darwin Núñez, que chegou. Assim, o Liverpool é o favorito a ficar em primeiro no grupo. Tanto o Napoli quanto o Ajax, eu vejo que os dois se enfraqueceram, né? O Ajax também perdeu o Insigne, não conseguiu uma peça de reposição, perdeu o Fabian Ruiz, que também era um jogador que fazia muito bem essa função para ir para o PSG. Assim, perdeu o Ospina, óbvio, trouxe o Nana, que assim, é no mesmo nível. Mas acho que se enfraquece um pouco também. Perdeu o Koulibaly na zaga. Assim, o Napoli também se enfraqueceu. O Koulibaly foi para o Chelsea. Também se enfraqueceu um pouco para essa temporada.
E vem, mantém praticamente com o Spalletti, o trabalho do Spalletti se mantém, que assim, tá sempre ali brigando pelos primeiros colocações do campeonato italiano. Não vejo, não acho que briga pelo título, mas deve ali estar brigando por uma entre os quatro primeiros. Tem o Osimhen, que é o principal jogador da equipe. E você tem o Ajax, trouxe o Campos para substituir o Antony. São até assim, o Campos também joga pelo lado do campo, mas é diferente, né? O Campos não é aquele jogador do drible de ir para cima toda hora, de um contra um, como era o Antony. Dá uma enfraquecida, mas o Ajax pede o Lisandro Martínez também, que era um bom zagueiro, que já começa muito bem também ali no, no, na Premier League. Assim, é um time ainda em formação ainda, a equipe Do Ajax. do Ajax. Também vai ter que, assim, novo treinador, começou bem ali no campeonato holandês. E o Rangers também, veja assim, mantendo o Jovan Bronckhorst, mantendo aquela filosofia de jogo. Perdeu poucos atletas da equipe que foi vice-campeã da Europa League. Então, assim, eu acho muito, assim, muito parelho essa segunda vaga. Muito parelho mesmo. Assim, para mim, não vejo o Rangers abaixo, não. Vejo os três muito iguais. Muito pelas perdas do Ajax, pelas perdas do Napoli. Vejo os três muito iguais e o Liverpool acima para ficar nesse grupo. É um grupo, talvez tenha um grupo que vai dar interesse para ver pela segunda vaga aí, realmente é bem nessa ideia mesmo, né? Grupo até equilibrado, até. Veja assim, que o Liverpool pode ter dificuldades quando for enfrentar o Ajax, quando for jogar fora de casa contra as três equipes. Tá? Quando ele for pro Holanda enfrentar o Ajax, quando ele for também enfrentar o Napoli, e também quando ele for enfrentar o Rangers na Escócia. Para mim, ele terá dificuldades, pode ser que ele perca pontos nesses três jogos fora de casa. Em casa, eu acho que ele deve manter o fator casa e vencer os três adversários. Mas fora, ele vai ter algumas complicações. É uma questão interessante, mas eu vejo que talvez o Rio possa talvez a meta do time seja classificar o quanto antes, né, para poder tentar economizar os jogadores pro resto da temporada, até porque, se eu não me engano, eu vou até ver as partidas, pessoal, porque eu quero saber quando é que acaba a fase de grupos por conta da Copa do Mundo. Acaba Já antes da 2 Copa de do Mundo. novembro, já 2 de novembro, né? Acaba antes da Isso. Copa do Mundo. Então, É definido, antes da Copa do Mundo. ou seja, vai ser bem espremido, né? Então, talvez aí o A fator. partir de semana que vem começa e aí vai direto. É, então. Direto, assim, jogo quarta, aí começa o calendário do futebol europeu Terça, quarta, tão terça, apertado quanto o quarta. futebol brasileiro. A diferença é que os caras tiveram pré-temporada. É, mas Respeitou vai. a pré-temporada, respeita a época de férias dos caras, então. Os Vai jogadores estão mais ajeitar. preparados para aguentar a maratona de jogos. É, então vamos ficar de olho porque riscos de contusões aí pré-Copa do Mundo podem se intensificam, eu acho, por conta desse apesar do que você falou de pré-temporada, do cuidado. Até agora tá todo, até agora já tem bastante jogos, as equipes estão jogando bastante, muitos jogos, né, várias, 2 vezes na semana. É óbvio que os elencos estão maiores, Algumas, né? né? Não todas, né? Algumas, né? O Liverpool mesmo ainda não começou, né? Começou agora É, com então a isso. Premier League, mas ainda tá. A partir da próxima semana começa muitos jogos diretos, assim. E o Liverpool já tem o Thiago Alcântara machucado ainda. É, Diogo Jota tá machucado. Tem algumas. O Matip machucado. Tem algumas baixas ainda no elenco O Do Matip Liverpool. saiu, né? Acho que falando besteira, o Matip acho que saiu. Não sei se o Matip tá ainda no Liverpool. Mas tem alguns desfalques. Se não me engano, o Matip saiu. Mas tem alguns desfalques ainda o Liverpool no, Não, na tá sua aqui, equipe. né? Ah, então ele tá, então, assim, ele tá machucado. Ele tá É. fora também por enquanto. Então, assim, acho que não digo lesões, mas assim, vai ter que rodar o elenco, porque esses assim, jogadores estão bem preparados, acho assim. Não digo que terá lesões, mas É o risco, há um risco, né? Por conta da é um sequência risco de até jogos. jogos da Copa do Mundo. É. O grupo B, nós temos aí a equipe do Porto, né, de Portugal, né? Nós temos o Atlético de Madrid, da Espanha, o Bayer Leverkusen, da Alemanha, e o Clube Brugge, da Bélgica. É um grupo curioso esse. Esse, eu vou ser sincero, eu acho que talvez. É uma briga boa. Eu acho que esse grupo tem uma briga boa. Eu acho que Porto vem legal pra brigar nesse grupo. É, eu colocaria pro B até o Bayer Leverkusen como a equipe favorita. Não sei se o Atlético de Madrid, óbvio que teve umas contratações aí, né? O time vem. O Atlético de Madrid vem, se acertou, né? O João cresceu, né? O João Félix cresceu na equipe.
e tudo mais. Mas olha, eu não excluiria não, viu? Não excluiria não aí o Leverkusen, talvez três times aí brigando pela primeira posição, viu? O Porto, é claro que talvez, acho que lá em Portugal a gente tem talvez hoje o Sporting como a principal equipe, mas o Porto não pode ser ignorado não, nesse patamar aqui, né? É um time experiente, né? Tem jogadores interessantes, mas é o que eu falei, por conta talvez do desgaste de temporada, o Porto consegue se desgastar menos que essas outras equipes. Então pode ser que o Porto consiga aí ter até uma vantagem junto. Eu vejo poucas diferenças. Eu vou ver nas equipes, talvez vai, o Atlético de Madrid seja a melhor equipe, mas eu vejo poucas diferenças na hora que eles se enfrentarem por conta das circunstâncias. Por conta do Porto talvez ter uma tabela mais tranquila por conta do Campeonato Português ter uma diferença maior, né, em termos de rendimento, em termos de exigência, né? Então talvez consiga usar mais jogadores na Liga dos Campeões do que, por exemplo, o Atlético de Madrid e o Leverkusen, que precisam correr mais o Leverkusen, principalmente porque o Campeonato Alemão lá dá uma canseira. E o Bruges tem um time bom, né? Por falar que na temporada passada eles fizeram uma boa fase de grupos, né, cara, no grupo do Manchester United. Tem jogadores interessantes. Eu não. Eu lembro de ter visto o jogo, né? Uma equipe que joga de uma forma bem. Perderam, acho que no último. Perderam de virada lá no jogo em casa. Então é um time que também pode surpreender. É um grupo que tá bem bolado. Tá bem bolado esse grupo B. O que você acha aí desse grupo B aí da Liga dos Campeões? Eu já sou categórico. Acho que o Atlético de Madrid e Porto passam. Não sei qual em primeiro, qual em segundo. O Atlético de Madrid também. Simeone voltou aquele modo casinha dele, de privilegiando muito a defesa. O time ainda está tendo muitos problemas de criação, assim, no começo do Campeonato Espanhol ali. Até assim, fez um jogo contra o Getafe muito fraco, muito abaixo. Venceu por 3-0. Fez um jogo fraco contra o Villarreal e perdeu em casa. Fez um jogo assim, teve muito tempo assim, sofrendo nas cordas contra o Valencia, mas acabou vencendo com o gol do Griezmann ali num desvio, onde o Valencia foi melhor na maior parte do jogo. Então eu vejo muita. Assim, mas os dois devem passar, tá? Atlético de Madrid e Porto. E o Porto, eu discordo de você que o Sport é o melhor. Eu vejo o Porto o melhor time de Portugal. Assim, muito igual o Benfica ali. O Benfica também se reforçou bem com o David Neres, Enzo Pérez. A gente vai até falar mais pra frente isso. O Enzo Pérez não, do Enrico Pérez, lá do que vem do River Plate, mas a gente vai falar do Benfica mais pra frente. Mas eu vejo o Porto com uma boa equipe, cara, com o Evanilson se consolidando ali na frente, com o PP também se PP, consolidando pelo isso. lado, dois brasileiros aí, que até para futuro da próxima geração da seleção brasileira, assim, da próxima leva, pós-Copa do Mundo, até serem olhados para serem testados na seleção brasileira. Vejo assim o Porto preparado para até brigar para ser o líder desse grupo aí. Assim, Porto manteve o Sérgio Conceição como treinador, tem o Otávio, que também cresceu Veterano muito já, na veterano. seleção de Portugal, cresceu Isso, é. muito. Então, vejo o Porto É, tem o Pepe lá atrás, né? brigando muito, sim, o Pepe lá atrás ali, tanto que o Porto já busca um substituto para o Pepe, mas o Pepe ainda como líder da equipe. Vejo o Porto muito forte, Sim. brigando aí com o Atlético de Madrid pela essa primeira posição. O Bruges veio assim. É Bruges e Leverkusen, você falou, né? É, Leverkusen e Bruges. Então, o Leverkusen, assim, vejo abaixo. Assim, tem o Diaby ainda, conseguiu manter o Diaby, jogador que praticamente é da seleção francesa, um ponta, habilidoso, mas vejo o Leverkusen muito abaixo, né, nesse grupo. Tentar pegar uma Liga Europa, porque, assim, ele vai ter que, pelo menos, tentar pontuar em casa, porque acho que fora ele faz os jogos muito abaixo. E É, tem. como o Bruges sempre faz bons jogos em casa. É, Difícil vencer o isso. Bruges na Bélgica, né? Não ser muito difícil, ele sempre complicou os jogos, ele complicou o jogo no último grupo, que teve um grupo Manchester, eu lembro, eu vi o jogo. É o time, joga com muito, o estilo de jogo é o muito PSG, bonito. É muito tinha o PSG, intenso. então, assim, É. em casa é difícil vencer o Bruges. Acho que o Bruges faz valer muito o seu valor, o fator casa, né? Mas também não vejo brigando para classificar, não. Não. Vejo Atlético de Madrid e Porto classificados, na briga intensa para quem vai ser o primeiro. E aí Leverkusen e Bruges brigando para quem vai ser o terceiro. E veja até o Bruges à frente do Leverkusen nesse momento. O Leverkusen, para mim, deu uma caída. Começou três jogos, três derrotas no Campeonato Alemão, Entendi. na Bundesliga. Vejo um pouco abaixo o Leverkusen. Vai ter que tomar muito cuidado
para praticamente tentar brigar por uma Liga Europa aí, mas não vejo Abre o assim, vejo olho. até o Bruges um pouco acima, Tem mas que vejo até abrir o o olho. Madrid e Porto se classificando nessa. E até assim, vejo até o Porto um pouco à frente do Atlético de Madrid. Sim. É. É, nessa. Acho que diria, né? Eu, talvez por elenco eu acredito no Atlético de Madrid, mas talvez o Porto seja o time aí interessante. Torcedores do Porto, né? Podem ficar otimistas aí que deve vir de forma bem interessante. O grupo C, eu acho que é a galinha dos ovos de ouro, né? É a cereja do bolo dessa primeira fase. Eu acho que a Europa, acho que para todo mundo, né? Para quem vai transmitir, eu não sei quem é, não sei se vai ser de novo as mesmas empresas que vão transmitir os jogos. Empresas, TNT e SBT. Isso, TNT então. Sports e SBT. As Aí duas. passa na HBO também, né? Passa os jogos lá também. Porque acho que aí que eles ganhar, aí que eles ganharam bastante. Vão ganhar bastante audiência nos jogos de fase de grupo. Porque o grupo C temos o Bayern de Munique da Alemanha, o Barcelona da Espanha, a Inter de Milão da Itália e o Vitória Pilsen, né? Também aí no grupo, o time da República Tcheca, né? Que coitado, acabou sendo o sacrificado, digamos assim, dessa primeira fase, né? Acho que é o primeiro time que eu pelo menos afirmo categoricamente que será o quarto colocado. E os outros três, Bayern de Munique é um time que está um pouco fora do radar, poucas pessoas estão falando, mas eu acho que talvez seja uma das melhores equipes da Europa hoje em dia. É um dos candidatos ao título da competição e eu acredito que esteja à frente de Barcelona e de Inter de Milão hoje. É o time que é praticamente o mesmo elenco do ano passado, acrescentado do Sadio Mané, né? E assim, você tem não só isso, você tem a estrutura, a estabilidade e o equilíbrio que o Bayern de Munique traz, né, para o seu elenco. É um time muito forte mesmo. Tem o Gravenberch também, que chegou na equipe. Então, eu vejo, talvez como eu falei, eu vejo hoje um dos melhores elencos do mundo mesmo, do mundo do futebol. Elenco mesmo. E tem um grande treinador também. Que uma equipe que deve funcionar, que deve, é óbvio que não, que terá jogos muito complicados, né? Todos os jogos aqui são complicados, né? Eu acho que não tem nenhuma partida garantida entre os três times, né? Então, o Barcelona também veio com o trabalho do Xavi, que foi assim muito bom pro futebol, né? O Xavi como treinador foi uma descoberta muito grata, né? É a maior revelação talvez da parte de treinadores, né, do futebol nos últimos, sei lá, desde a época que o Klopp veio, talvez, né? A gente tenha talvez aí, né, hoje ele como uma das maiores revelações, assim, né? Uma revelação bombástica, né? Acertou, o Barcelona se acertou também. É um treinador que tem a força do nome dele, a força do que ele representa para o futebol catalão. Então o Barcelona vem muito forte, né? Vem com a chegada, a gente falou, né, já no vídeo quando a gente falou da Espanha, mas tem o Lewandowski, né, que chegou, Rafinha, os garotos, né? O Vitor vai falar depois mais sobre os garotos Gavi e Pedri, mas né, que são jogadores aí, né, que também mostra o ressurgimento da La Masia, né, que é a Academia do Barcelona de Desenvolvimento de Jovens Atletas. É um time, e se eu não me engano, fechou na última, no final da janela, se eu não me engano, chegou o Marcos Alonso, lateral, né, se eu não me engano, ele chegou agora para a equipe, no finalzinho, né, o pessoal tava me falando na live lá, e parece que tava tentando o Bellerin, não sei se o Bellerin acabou chegando. Não, não chegou. Bellerin não chegou, né, então, mas Marcos Alonso, que é mais um jogador espanhol, ou seja, essa busca pela nacionalização do elenco, apesar com tantos craques estrangeiros, o Barcelona continua buscando. Isso mostra uma filosofia, né, um retorno à filosofia tradicional do clube. Então eu vejo o Barcelona bem ajeitado, mas um pouco abaixo, mas só que o abaixo do Barcelona compensa aí, né? Como eu falei, a força da camisa, né? Barcelona e Bayern cansaram de fazer jogos importantes nos últimos anos, né, no futebol. Então teremos grandes jogos aí. E a Inter de Milão, que também entra nesse bolo também. Inter de Milão também é um time que é também montado aí para buscar até uma semifinal, talvez, de Liga dos Campeões. Talvez seja essa a grande meta, eu acho, da equipe esse ano. Tem o retorno do Lukaku, né? A gente tem a chegada do goleiro Onaná, que é um grande goleiro, né? Demorou até para ele sair do Ajax. Acho que esperou o treinador sair, né, para acabar saindo também.
É um elenco bem profundo, é um elenco que da última vez cai pro Liverpool, mas cai de pé, caiu de pé, caiu lutando contra o Liverpool, se não me engano. Foi o único time que ganhou do Liverpool, né? Lá no Anfield, na Liga dos Campeões, né? Que foi o jogo que eles acabaram sendo eliminados, mas eles vencem o jogo, né? Então, é um grupo bem legal, um grupo bem legal. Tem que eu falei, todos os confrontos entre os três ali vale a pena. E o Vitória Pilsen acabou sendo, tipo, meio que fica meio que o participante só, né? Se conseguir, eu diria que até se conseguir um pontinho, se ele conseguir tirar ponto de alguém, complica qualquer uma das três equipes na busca pela vaga, né? Porque são só dois para três times. O que você acha aí desse grupo na Liga dos Campeões, grupo C? Eu acho assim, qualquer um dos três, para mim, pode ser primeiro, segundo ou terceiro, aí, Bayern, Inter e Barcelona. Muito equilibrado, assim, eu vejo os três, né? Não vejo nenhum acima, não. Aí eu digo por que eu não vejo nenhum acima. O Bayern, praticamente, se reforçou bem até. Sai o Lewandowski, vem o Mané. É óbvio, são características diferentes, mas você tem ganhos e perdas nessa idas e vindas do Lewandowski e do Mané. É, você tem a vinda do De Ligt para a zaga, que eu acho que o Bayern estava sofrendo um pouco com um zagueiro um pouco mais rápido, já que o Bayern sempre gosta muito de ter a bola, e a zaga joga com a zaga muito alta, né, naquela linha alta, os zagueiros têm que correr muito para trás, então o De Ligt é um zagueiro rápido. O De Ligt foi muito, muito abaixo na Juventus, muito abaixo mesmo, assim, foi muito bem na Ajax e muito abaixo na Juventus. Então chega praticamente para tentar retomar a carreira dele no Bayern. Porque ele é um bom zagueiro, um zagueiro de muita imposição física, sabe sair jogando, vai atuar ao lado do outro zagueiro alemão que está na Copa, esqueci, me fugindo os nomes, também zagueiro que está na Copa. Então, assim, manteve a base, Gnabry, Sané, o Miller, consegue manter a base. É um time, assim, manter a posse de bola, continua girando. O trabalho agora vai ser um pouco melhor no segundo, na segunda temporada como treinador, que foi o treinador do Leipzig, também me fugiu o nome, segunda temporada dele, que é um bom treinador de boa filosofia de jogo, que desde o Leipzig gosta de ter aquele time que tem a bola, de marca lá em cima, time com linha alta. Assim, a segunda temporada é sempre melhor do treinador. O treinador conhece mais o elenco, conhece melhor o clube, sabe as necessidades do que precisa o time. Então a tendência é melhorar o Bayern nessa fase, até porque o Bayern caiu pro Villarreal, não conseguiu furar o bloqueio do Villarreal, teve chances de gols, criou grandes oportunidades, mas não venceu. Contra a equipe do grupo ainda tem Inter de Milão e Barcelona, né? A Inter tem a volta do Lukaku, grande retorno para formar aquela dupla de novo com o Lautaro, perdeu também alguns jogadores, o Perisic é um desfalque, teve a saída do Vidal, que já não jogava tanto, havia um pouco mais abaixo no elenco. Mas tem a saída do Perisic, que é um cara que atuava muito. Mantém o Inzaghi, mantém a filosofia dos três zagueiros, perdeu o Bastoni. Assim, conseguiu manter o Skriniar, era desejo do PSG, conseguiu manter o Skriniar. Assim, é um time que oscila muito também no campeonato italiano, mas tem chance também de chegar. Acho que a chegada do Lukaku de volta ao clube ajuda muito essa entrada dele, o Lukaku já ambientado a Milão, né, ao time, então ajuda muito. E o Barcelona, que se reforçou forte, pesado, para brigar de novo. Lewandowski, Rafinha, manteve o Dembélé, que eu acho um grande ganho. Traz o Koundé para a zaga, traz o Christensen para a zaga, para ter mais opções. Trouxe o Marcos Alonso. Acho que o Marcos Alonso acho que nem era necessário, assim, porque assim, É uma você tem um profundidade pouco mais. lateral, né? Mas você tem o crescimento Balde. do Baldé na lateral esquerda, que é muito querido. Jordi Alba, óbvio, já tá ficando um pouco mais velho, vai jogar menos. Acho que precisava de um lateral direito, poderia ter investido em trazer um lateral direito. Não sei se precisava ter o Marcos Alonso. Aí ficou a tentativa do Bellerin que foi frustrada, parece. O Bellerin acabou, o problema tá no Betis, né? E acabou não querendo trocar o Betis pelo Barcelona. Assim, acho que não precisava, assim, ele não tem o lateral direito, o Sérgio Roberto, e ele vai ter que, muitos jogos vai ter que improvisar, jogar o Araújo ali, o próprio Koundé, que às vezes na seleção da França joga lateral, mas deve ter a oportunidade de jogar ali. Saiu o Aubameyang, que precisava, ou Aubameyang ou Depay sair, né, para praticamente fazer dinheiro, fazer caixa, acabou saindo o Aubameyang, manteve o Depay. Lewandowski, assim, já bem ambientado, o Lewandowski, que é o Barcelona. Então, assim, é muito aberto.
Barcelona deve manter a filosofia com a linha de três atrás, saindo com o Eric Garcia pelo lado, abrindo um pouco mais, dando profundidade pro lateral esquerdo, ou Marcos Alonso, ou Jordi Alba, ou Balde, quem for jogar, com o Kunde ou Christensen brigando por essa vaga, e aí Araújo ou de repente o Sérgio Roberto, quando ali para fazer essa saída de três atrás. Então, assim, chave. Mas eu digo, a mesma coisa que eu digo pro treinador do O Bayern de Nagelsmann. Munique, pro Nagelsmann, eu digo agora pro Pro Xavi. Xavi. Segundo ano de clube, Xavi já conhece o Barcelona, mas assim, pode Vamos. colocar um pouco mais a mão dele no elenco, no clube, conhece mais o que o elenco precisa. Assim, ele chegou, ele aceitou o Daniel Alves, ele aceitou o Daniel Alves sai. Ele melhora a filosofia de jogo, o elenco entende mais a filosofia de jogo dele. Tanto que o Rafinha vem do lado esquerdo, o Dembélé, ele vem mudando, o teu Ferrer para jogar do outro lado, o teu Depay, que pode ser centroavante, pode ser o substituto do Lewandowski para atuar, ou como centroavante, ou de repente atuar pelo lado. Assim, os meninos crescendo muito, o Gabi e o Pedri, assim. Gabi, não, Gavi, né? Gabi e o Gavi, Pedri crescendo isso. muito, assim. Voltando assim, se parece muito com o Xavi Iniesta até, quando jogava no meio campo, tem muito, muito estilinho de jogo dos dois. A Barcelona também vem muito forte, muito aberto esse grupo para ser primeiro e terceiro. Muito aberto mesmo, até uma pena que assim, você vai acabar, um dos grandes vai cair pela Liga Europa, esses grandes. E, assim, não arrisca chutar não. Para mim, os três têm prós e contras para se classificar. O elenco melhor formado é o do Bayern de Munique, entre os três. O Nagelsmann perde pouco com a saída do Lewandowski, assim, perde pouco não, né? Perde muito com o Lewandowski, é artilheiro todo ano, chega o Mané, muda um pouco a filosofia de jogo, Miller vem assumindo mais ali como um centroavante, mas ele não é aquele centroavante como era o Lewandowski. O Mané pode atuar ali, como atuou no Liverpool, mas também não é centroavante, se movimenta muito. Mas o Bayern de Munique leva um pouco pelo entrosamento do time, mas muito aberto. Aberto entre Inter de Milão, Barcelona e Bayern de Munique. Bem por aí mesmo. Eu acho que deve seguir mesmo nessa filosofia. O grupo D é o grupo do Tottenham, né? Temos o Tottenham Hotspurs da Inglaterra, temos o Eintracht Frankfurt da Alemanha, o Sporting de Portugal e o Olympique de Marselha da França. Outro grupo que traz o um equilíbrio. Eu acho que o Tottenham tá um pouco acima, né? Pelo que o próprio futebol inglês exige, né? Pelo que então pela profundidade do elenco. A gente tem o Tottenham, mas ao mesmo tempo que a gente tem o Tottenham com o elenco mais forte, o Tottenham também joga o campeonato mais forte. Então o desgaste também é maior, né? Então a gente tem que considerar isso aí, mas o Tottenham eu vejo na frente. O Eintracht também é um time que também vem muito legal também. A campanha passada foi bem interessante, né? É o time que vem para tentar uma classificação para a segunda fase, né? Veio para tentar mostrar, né? Tem o Camada continuou lá, né? O Meia, né? Que foi um dos destaques do time, né? No ano passado, japonês. Da Borré, bom time. Então, bom time, um time bem interessante. O Sporting, não falei, né? Que eu ia falar aqui, acho que o Porto, mas o Sporting eu vejo talvez como hoje a grande equipe de Portugal. Muito forte também. E com a vantagem de jogar um campeonato mais tranquilo, né? Mas em termos de desgaste, em termos de exigência. Então é um time bem interessante também, com grandes jogadores também, né? Na equipe, né? Tem Pedro Gonçalves, tem o Trincão também que tá lá. É um time bem interessante. A gente tem. E tem o Olympique de Marselha, que eu acho que é uma equipe tradicional, mas que tá um pouco abaixo. Eu acho que vai brigar por uma Liga Europa. Eu acho que os quatro times, talvez o Tottenham seja talvez o time que deva garantir uma classificação. A Eintracht e Sporting ficam na briga pela segunda vaga. E o Olympique de Marselha fica de olho no tropeço, né? Vai tentar se aproveitar do tropeço das outras duas equipes do Eintracht e do Sporting, que devem se enfrentar, com o Tottenham talvez tendo uma vantagem nesse grupo, né? O Tottenham que vem aí realmente numa temporada bem interessante, né? Um ano bem interessante para o Tottenham. O que você acha aí desse grupo D aí da Liga dos Campeões? Vejo Tottenham acima, até pelas contratações, pelo trabalho do Conte, que está se consolidando cada vez mais. Vejo um pouco acima o Tottenham. Um pouco acima. Os outros três muito iguais.
tanto desculpa, tanto o Sporting, quanto o Olympique de Marsella, quanto o Eintracht Frankfurt. Por quê? Também vejo prós e contras nos dois. Começando primeiro pelo Tottenham, porque o Tottenham, para mim, você traz treino, Richarlison, consolidação do elenco, Perisic. O Tottenham consegue trazer reposição para as posições, montou um bom elenco, trouxe no final da janela um bom meio-campista para a equipe, se desfez de jogadores para também ter um balanço financeiro mais tranquilo. Assim, vejo o Tottenham favorito do grupo a levar. Harry Kane muito bem começou a temporada. O Richarlison é um cara que aos poucos vai entrar na filosofia. Eu acho até que o Richarlison, capaz do Richarlison ganhar uma posição logo, logo como titular. O Richarlison está começando no banco, mas eu acho que o Richarlison é um jogador que não deve ficar muito tempo no banco do Tottenham. Acho que aos poucos o Tottenham vai tá entrando na filosofia e deve ganhar o grupo. Assim, vai ter jogos difíceis, mas deve ganhar o grupo. Os outros três, Olympique de Marsella, Eintracht Frankfurt e o Esporte. Sporting, muito parecidos. E vejo o Sporting até um pouco mais abaixo, diferente do Sporting, um pouco mais abaixo. O Sporting tem o Trincão, sim, assim, acho uma boa contratação a venda do Trincão, um jogador que tem muito bom um contra um, Pedro foi bem Gonçalves lá também. no overhead. Assim, é um time ainda, tá, para mim, em construção, tá? Na mão do Rubem Amorim. É um bom treinador, sinal. É um time que também precisa de uma construção melhor ainda, para enfrentar outras equipes. O ano passado, a temporada passada, ele escapou. Ele passa num grupo também que ele não era favorito. Ele elimina o Borussia Dortmund, no grupo com o Tio Ajax. Ele consegue também uma boa classificação em segundo lugar. Mas vejo ele um pouco abaixo dessa vez. Por quê? Porque eu vejo o Olympique de Marselha também se reforçou bem. Trouxe o Eric Bailly para a zaga, no esquema consolidado de três zagueiros, porque ele perde praticamente. Já que foi pro Arsenal. Ele traz o Alex Sanches, que logo logo deve ser titular. O Gerson volta a atuar na posição dele e está mais habituado ao futebol francês e à Europa. Está indo muito bem. Ele se desfaz do Milik, né? Praticamente para essa função. Mas deve praticamente tá, deve jogar ali como centroavante. É um centroavante nigeriano, esqueci o nome do centroavante nigeriano. Que está lá há muito tempo. Jogava até no futebol da Alemanha. Foi para lá. Então, assim, é um time muito, Bacambu? muito. Muito. Como que é o nome? Bacambu? Isso, Pacambu. Não sei se ele é nigeriano ou não. Não, Mas acho que Pacambu é. ele é congolês, né? Deixa eu ver. Congolês, ele é do Congo, isso. Africano. Então, assim, consolida a formação do Olympique de Marselha. É um time diferente do time do São Paulo. É um time que privilegia muito a parte defensiva. É um time que toma poucos gols. E o Rubem Amorim já é um cara assim, até brincam que é o Guardiola português, né? O Rubem Amorim, que é um cara que é muito ofensivo, quando as equipes dele ataquem mesmo, assim, pode sofrer muito nesse ponto. Então vejo muito consolidado esse Olympique de Marselha para essa temporada, apesar do treinador, assim, começa a brigar muito ali em cima, acho até que o PSG vai ter até dificuldades ali no campeonato, para ganhar assim, tão fácil o campeonato francês como ganhou nos últimos anos, na Ligue 1. Então vejo o Olympique de Marselha assim. Esse é um treinador que privilegia muito a parte defensiva, um cara mais prevenido, um cara mais, como que eu vou dizer, a Cuidadoso, palavra, talvez. mais cauteloso isso. Cuidadoso. Então, assim, é um time que vai sofrer menos defensivamente. E a equipe do Eintracht Frankfurt também é uma equipe que sabe se defender bem, vem com a mesma posição. Perdeu o Kostic, acho que o Kostic é muito, vai ser muito sentido, tá? Vai. Kostic capaz da Juventus. Sim, é um cara que é o desafogo ali pelo lado esquerdo. Vai se sentir muito. Praticamente eles trouxeram o jogador para substituir ele, trouxe o argentino que estava no Alário. Bayer Leverkusen, o Alario, né? Que vem ali, deve assumir aquela função ali pelo lado do campo para substituir o Kostić, mas é uma função um pouco mais diferente. Então, assim, tem o Borré ainda, tem o Camada, o Tuta hoje se consolidando ali atrás na zaga. Bom zagueiro tudo. Vejo os três primeiros próximos na posição, mas vejo o Sporting um pouco abaixo. Os dois adversários do Olympique de Marselha e do Eintracht Frankfurt. E o Eintracht Frankfurt tem que se valer muito de jogar em casa, né? Em casa, assim, é muito forte, a torcida vai muito, lota, é muito forte. Pra tentar levar uma classificação aí para a segunda fase já seria ótimo. Os três, né? Os três não pensam em título, né? Pensam em ir o mais longe possível, até por causa de dinheiro. O Tottenham já é um cara mais inquieto.
É, já buscar semifinal já, né? Talvez, pelo Te menos. contenta uma coisa, longe, uma coisa assim, mais grandiosa. Não sei se campeão, mas pra chegar numas quartas, numa semifinal, tentar brigar assim de frente com os maiores da Europa. É, seria a meta, o Dream, né? Que tipo, o sonho deles seria pelo menos umas quatro semifinais, né? Seria incrível pro Tottenham. No grupo E, nós temos duas equipes muito bem estabelecidas e duas equipes que são interessantes, né? Que a gente vai ter que dar uma estudada com calma. Primeiro a gente tem o Milan da Itália, né? O Milan que surge firme, né? É, o nome do Milan começa e toda vez que o nome do Milan aparece, você não pode descartar nada, né? Chelsea da Inglaterra, né, que também passou por uma turbulência econômica, mas parece que o time já se restabeleceu. A gente tem o RB Salzburg da Áustria, né, o time aí com alguns jogadores interessantes, depois dá uma estudada um pouco mais. E como último time do grupo, o Dinamo de Zagreb da Croácia, né, é o último time que entra nesse grupo. Eu acho que esse grupo tem uma disputa talvez pela Liga Europa, né, pela vaga na Liga Europa. Milan e Chelsea, como eu falei, o Milan aparece, né, com toda a sua força, né, com todo o seu histórico, né, de equipe, tá voltando, né, recuperar a mente esse posto de grande equipe, né, da Europa. É um nome muito respeitado, então chega forte. Vai brigar no grupo contra o Chelsea, que, como eu falei, né, passou por um pouco de instabilidade, teve um pouco de dificuldade, né, pra questão, né, do Abramovich e tudo mais, mas agora parece que o time foi se reencontrando, se achou em alguns pontos, né, e também vai ter que passar por esse momento, né, de dificuldade. Agora vem talvez para brigar pelo primeiro ou segundo lugar, né? Devem ser os dois times que devem brigar. E os outros dois correm por fora, né? O Salzburg, né, o time da Red Bull, costuma revelar bons jogadores, né? É um time que tem como foco a revelação de jogadores, então tem, óbvio, tem talvez o Benjamin Sesko possa ser aí o jogador, o zagueiro Ober, alguns jogadores aí que a gente pode chamar atenção, né, que podem, talvez, o Capaldo também, meio campista, são jogadores, né, o foco do time, como a gente falou, né, tem acho que tem o Fernando, né, que estava no Shakhtar brasileiro também, chegou lá, então o foco do time é a revelação de jogadores, né, então a Liga dos Campeões serve como um palco para apresentar os seus jogadores, para buscar novos mercados, né, essa é a situação do Salzburg, e o Dinamo é a mesma situação, vejo muito parecido, talvez um pouquinho melhor, mas parecido com a do Vitória Pilsen, né? Um time que entra no torneio e o que conseguir já está na fase de grupos, o que já é uma grande vitória, e o que conseguir a partir daqui agora é talvez uma vaga na Liga Europa seria o objetivo do time para conseguir, né, conseguir com os ganhos, né, financeiros que geram disputar nas competições europeias. O que que você vê aí nesse grupo E aí da Liga dos Campeões? Chelsea, Milan, Dinamo Moscou, né? Não, Dinamo de Não, Dinamo Zagreb. Moscou. Zagreb e o Zagreb. RB Salzburg. Ah, não, um grupo assim. Chelsea e Milan devem passar, né? Principalmente Chelsea e Milan não estarão Não nas corre risco, né? oitavas final. É, correm risco, acho difícil. Só que Salzburg é um time assim que sempre incomoda as equipes grandes quando as que estão no grupo. Última vez ele incomodou muito o Atlético de Madrid. No grupo. Acho que o Milan tava também no grupo, se não me engano, até caem de novo no mesmo grupo. E o Salzburg sempre tem boas equipes, com bons treinadores ali, que tem boas filosofias de jogo. Então vejo ali um jogo complicado pro quem foi enfrentar o Salzburg, principalmente na Áustria, quando o jogo foi na Áustria. Tá? Complicado assim pra Chelsea e Milan. Chelsea volta praticamente com boas contratações, né? Começou meio devagar, vem muito patinando no campeonato inglês, na Premier League, mas agora trouxe o Aubameyang e o Fofaná, duas boas contratações pro fim da no fim da janela, né? O Fofaná zagueiro novo, zagueiro do Leicester, e o Aubameyang para ser o homem-gol da equipe, que precisava, né? A saída do Lukaku, né? Do Timo Werner, você ficou carente de alguém ali que seja o comandante do ataque, e esse cara não é o Sterling. O Sterling é um cara mais. Pode jogar atacante, o Tuchel vem até jogando no 4-4-2, né? Mas ele não gosta muito, ele gosta muito do esquema com três zagueiros.
deve voltar, né? Com o Fofaná, o Ribali, e aí ter o Fofaná pelo lado, com o Cureja e o Azpilicueta, ou até o Azpilicueta na zaga, com o Rhys James atuando de lateral, com o meio-campo Jorginho, com o Kovacic, o Kanté tá lesionado, mas deve voltar logo, logo. E aí, tipo, Mason Mount, o Sterling, aí ele tem o Kai Havertz, aí ganhou o Aubameyang para ser o comandante ali na frente. E o Aubameyang é um cara goleador. Foi pro Barcelona, fez gols, fazia gols no Arsenal, fez gols no Borussia Dortmund, é um cara goleador. Então, assim, é uma boa contratação para chegar, para ajudar o Chelsea. Então, o Chelsea, até para mim, assim, melhora muito a sua questão de até poder brigar aí com até na Premier League e nos outros campeonatos. Eu vi o Chelsea muito abaixo, agora com a chegada do Fofaná, chegada do Aubameyang, dá uma melhorada na equipe. Do outro lado, o Milan manteve a filosofia atrás do Ketelaere, grande promessa belga, né? Belga, é, sim. É um Era jogador de lado de campo, do muito Bruges, né? Bom habilidoso. jogador do Bruges. Quem vem crescendo muito na equipe é um meio-campista canhoto, vem fazendo gols. Até subiu, ele já era titular no passado, mas agora subiu bem essa função desse ninguém. Até me lembra, é o camisa 4 do Milan, um canhoto. Tá fazendo gol toda hora, esqueci o nome dele agora. Cresceu muito que esse saiu, ele assumiu essa função, esse foi O Adli. pro Barcelona, não. É um outro. Começa com B aí, esqueci o nome, daqui a pouco eu lembro. Brian Mas. Dias. Não, Não, o Brian Diaz é um meio que também cresceu muito, tá? Bem, fazendo bom. tem o Pobega também. Não, é Pobega. bem alguma coisa. Mas é bom Benasser. jogador. Benasser. Benasser, isso, Benasser, muito bom, cresceu muito, vem assumindo o meio campo, o trabalho vem crescendo muito da equipe do Milan. O Milan favorito até ser líder nesse grupo, tá? Acho assim, vejo um pouco acima do Chelsea, até pela. O Chelsea reformulou muito o seu elenco, vejo um pouco acima do Chelsea e o Milan nessa temporada. Deve se classificar a próxima fase. O Ibrahimovic ficou, mas o Ibrahimovic deve jogar menos, repite, assim. Deve ser muito utilizado para ajudar a equipe do Milan. Então, o Milan. E tem, óbvio, o Rafael Leão, tem principal jogador, assim, muito bom num contra um. Tentaram, ofereceram 120 milhões ao Milan, né? O Chelsea, foi até o próprio Chelsea. Ofereceu 120 milhões ao Milan na final de última. O Milan recusou, disse que não vende o Rafael Leão. E é ótimo o Rafael Leão, é o Rafael Leão ambientado. É o jogador para resolver os jogos para o Milan. Tem muito daquele lado esquerdo, né? Ele vem muito com o Theo Hernandes, né? Ele faz muito dupla ali com o Theo Hernandes vem de lateral. Assim, essa dupla ganhou muito pontos para o Milan no Campeonato Italiano e deve ajudar muito nessa temporada, com o Milan mais consolidado, o trabalho mais aflorado ali do seu treinador. Então, assim, o Milan é, para mim, o favorito a levar esse grupo. E o Dinamo Zagreb, assim, bem isso. O que vier é lucro. O Dinamo Zagreb entra ali com o franco atirador mesmo. É o mais fraco dos quatro, e o que vier ali no grupo é lucro, tentar roubar pontos ali em casa das equipes mais fortes, Chelsea e Milan, também vencer o Salzburg de repente para tentar brigar por uma Liga Europa. É bem por aí mesmo. É um grupo um pouco mais definido. Esse grupo. O grupo F tem o Real Madrid da Espanha, o outro time da Red Bull, o Leipzig, né, que tá da Alemanha, tem o Shakhtar Donetsk, né, da Ucrânia. Aliás, o Shakhtar Donetsk vai mandar os jogos em casa, né? Vai ter que mandar os jogos fora da Ucrânia, é isso. Não sei se vai seguir nessa situação. E o Celtic da Escócia. Volta a falar, né? Futebol escocês de volta, né? E tem pessoal, talvez pessoas não. É, futebol escocês aí eu posso botar que talvez ficou uns 15 anos escondido, digamos assim, no cenário europeu. Então, provavelmente muitas pessoas que começaram a acompanhar futebol talvez não conheçam essas equipes, mas futebol escocês tem que ser muito respeitado, viu? Muito respeitado. É, se não me engano, tem um centroavante japonês perigoso no, no é o Furuhashi tá lá, tem o João Felipe também atacante. É um time que tem que tomar cuidado com Brasileiro, né? é Brasileiro que brasileiro foi João Felipe, isso. pretendido por vários clubes aqui no futebol nosso nacional. Não voltou, não quis voltar. Tem o Maeda, tem uma equipe assim, tem muitos jogadores que vão ter o Leabada de Israel, né, também um atacante.
É um time que tem conta com jogadores aí que conta com a experiência também, né? Tem a experiência do Joe Hart, o McGregor, né? É um time que tem que virar meio que uma parada para os jogadores japoneses, né? E a seleção japonesa é uma seleção, né? Para quem lembra do jogo, né? Deu um trabalhinho para a seleção brasileira, né? No amistoso, né? Nos últimos amistosos aí que o Brasil fez. O Real Madrid é, né, o atual campeão, um time que vem no momento de reformulação. E o interessante do Real Madrid é que o Madrid está em reformulação já tem uns 3 anos, né? E está sempre na briga, né? Sempre disputando. Mais um ano que eu acho que o Madrid vem mudando, perde uma peça muito importante. Acho que a saída do Casemiro ela será sentida. É claro que o time tem opções, né? Já tem jogadores que estão prontos para assumir o lugar do Casemiro. Mas a experiência do Casemiro em jogos importantes, em jogos de grande impacto. É, talvez alguns jogadores sintam, né, o time que ainda conta ainda com talvez o último ano do treinador, né, o último ano do Ancelotti. o último ano do Carlo Ancelotti como técnico. Então talvez tenha essa coisa também do time tentar dar o título no último ano de encerramento dele. Vem talvez com a melhor dupla de jogadores do mundo do futebol. Acho hoje em dia acho que Benzema e Vinícius Júnior é a melhor dupla de ataque que tem hoje. Acho que a mais entrosada. Benzema é hoje, né, considerado o melhor jogador do mundo, né? Vinícius Júnior, o jogador com a maior ascensão que a gente teve, né? É um jogador muito bom, um jogador que cria uma dúvida, né, pro Tite na seleção brasileira, né? Porque o jeito que ele joga, para fazer o Vinícius Júnior jogar o jeito que ele joga, o Tite tem que mexer um pouco na seleção. Já falar mais um pouco isso na quando a gente falar de Copa do Mundo. Mas é o time, né, como falou, né? O Casemiro sai, mas tem o Valverde, que o jogador que já se estabeleceu. Já é um jogador já estabelecido, um jogador que já está há muito tempo, o pessoal não sabe, né? Mas o Valverde é um jogador antigo do Real Madrid, um jogador que foi trabalhar na equipe, assim como o Casemiro, trabalhar na equipe B, desenvolveu lá no Castilha, né? Cresceu, tem o crescimento do Rodrigo, e aí, como falei, o Camavinga é um jogador que já chega para ocupar essa vaga, provavelmente, que era do Casemiro, mas tem o Tchouaméni também, então são muitas opções, né? É um time que traz o Rüdiger, né, para defesa. Tá bem profundo, uma equipe que tem opções, né, e mais opções para tentar buscar o bicampeonato. O Leipzig, ao exemplo do Salzburg, é um time que normalmente, né, costuma busca, né, acho que tá até numa transição, viu, de um time que costumava revelar jogador com um time que quer se estabelecer mesmo, né? Isso prova talvez com o retorno do Timo Werner para a equipe, né? Mostra que a equipe não quer só ser uma equipe exportadora de jogadores, mas agora quer ser um time, né, que tenha os seus craques lá e que eles se mostrem aí que possa ter um grande rendimento, né? Tem o Forsberg, né, que é um craque, um jogador, um meia sueco muito bom de bola, Dani Olmo, espanhol, né? Tem o Schlager, o suíço, né, que deve também para a Copa do Mundo, é o time de Szoboszlai da Hungria. O André Silva com o Timo Werner pode dar um ataque interessante também lá. É um time que, como falei, parece que o Leipzig quer deixar de ser essa equipe que só vende jogadores para tentar buscar, tentar brigar mesmo de verdade, tentar ser aquilo que a Red Bull gosta de ser, né? Que é ser o que está no protagonismo. Mas ainda está numa situação secundária, né? O Shakhtar Donetsk que volta depois de toda a situação que aconteceu. Né, que acontece ainda, né, na Ucrânia. Então, o problema é o fato de não ter uma casa para jogar, né? Talvez este será o grande problema do time. Vamos ver o que a equipe vai conseguir encontrar. Mas eu acho que se bobear o Shakhtar hoje entra com uma quarta força num grupo que deve ter o Celtic talvez ameaçando. A meu ver, pode, dependendo da situação, como eu falei, por conta do desgaste dos campeonatos, o Celtic pode ameaçar o RB Leipzig nessa segunda vaga. Né? Mas deve ser a tendência ser Real Madrid, Leipzig, Celtic e Shakhtar. É a tendência que eu acho que deve ser desse grupo. O que que você vê aí no grupo F da Champions? Eu acho que assim, Shakhtar Donetsk é a mesma pegada que eu digo do Dinamo Zagreb, eu digo pro Shakhtar Donetsk. O que vier é lucro. Assim, tá na Champions, é muito prejudicado pela guerra, muitos jogadores fora do seu elenco, só de brasileiros, a gente bota Vitão no Internacional. O Boia acabou voltando, né? O Paulinho Boia, apesar que o Paulinho Boia não era, né? O Paulinho Boia não era de lá. O Vitão no Alex também Internacional. foi pro Vasco também, não tem? Sim, assim, Júnior Moraes que saiu, o Júnior Moraes já vinha, não vinha jogando tanto. Sim, David Neres sai, o Pedrinho que tá no. Fica o Pedrinho que tá no.
no Atlético Mineiro, assim, perde muito a equipe do Shakhtar Donetsk. Então, o que vier é lucro, de repente conseguir uma Liga Europa, assim, tá de bom tamanho, mas só de estar jogando a Champions League já ajuda muito nas receitas do clube, para manter o clube ali pelo menos é ativo, para a hora que acabar a guerra, se Deus quiser, acabar o mais rápido possível, e voltar às suas atividades normais, aí poder trazer os jogadores normalmente, porque o Shakhtar é um clube que contrata muito, perdeu o Dodô, lateral brasileiro, não tá lá mais. Assim, perde muito o Shakhtar, o Maicon que tá no Corinthians. Não tem muito o que fazer o Shakhtar aí nessa Champions League. Já o Real Madrid e o Leipzig. O Real Madrid deve ficar com a melhor posição, o Leipzig busca ser segundo, e o Leipzig, pelo menos, caiu num grupo um pouco mais acessível, né? Ele sempre estava caindo em grupos muito difíceis e indo para a Liga Europa. Ele pega um grupo mais acessível, conseguiu manter o Nkunku, que é o principal jogador da equipe, muito destaque no futebol europeu. Muitos clubes tentaram tirar ele, jogador titular da seleção da França. Assim, muito bom jogador. Faz gols, é bom armador. Ele não é um meia armador, ele é um meia atacante, mas bom armador. Tem o André, que vem crescendo muito. O André, atacante que hoje é da seleção de Portugal, vem melhorando muito. Vem no esquema também. O Leipzig manter o esquema com três zagueiros, com o atrás esquerda. O time mantém aquela intensidade, muito jogador pro lado esquerdo. Fugiu o nome do atrás esquerdo. Tem um nome pequenininho, até foi jogador do Guardiola no Manchester City. Continua lá no Leipzig, então são Leipzig. É um grupo mais acessível. Aí, conquistou até a Copa da Alemanha, né? Leipzig, então, assim, com a conquista da Copa da Alemanha, o time chega um pouco mais encorpado, animado, né? Acabou perdendo não indo pra final, né? Perdeu pro Rangers na Europa League. Mas estou um pouco mais animado para o título da Copa da Alemanha, dá um ânimo para o projeto Red Bull, praticamente. Ali que, por sinal, o projeto Red Bull Leipzig é o mais forte, é o que busca conquistar títulos ali no futebol europeu e até no mundo, no mundo, pelos projetos Red Bull que tem aí. O Real Madrid, favoritíssimo, perde o Casemiro, acho que vai perder um pouco. Acho que sim, eu acho que precisava renovar. Eu sou um cara assim, falo para muitas pessoas e até. Vi muitos debates com as pessoas sobre isso. Acho que Casemiro, Modric e Kroos estava começando a ficar um pouco defasado. Não pela bola dos três. Os três jogam muita bola, mas pela intensidade que o jogo pretende. Vocês vão voltar para recompor. O Carlo Ancelotti é um cara que não é um cara que preza pelo time toda hora com a posse de bola. É um cara que preza ser assim, um jogo mais direto. Jogo, às vezes, de intensidade. Então, assim, o time, às vezes, baixa as linhas para pegar no contra-ataque. Utilizar muito Vinícius Júnior pelo lado. Hoje vem jogando Valverde também pelo outro lado. Lá direito também é um jogador de muita explosão física. Então, assim, acho que tá ficando um pouco defasado. Um dos três teria que sair. Acabou sendo o Casemiro, que foi uma proposta boa pelo Casemiro, acabou saindo o Casemiro. Acho que não tem hoje um substituto. Casemiro. Vai ter que ali esperar um pouco. O Tchouaméni não é para aquela função, não é para ser aquele primeiro volante pegador. É um volante até um pouco mais criador. Até ele tem um estilo de jogo muito parecido com o Pogba. Até ele falou isso, Pogba, não sei como todo mundo fala. Mas muito parecido, não vou aquele cara alto de bom passe, que cabeça erguida, olha o jogo, até vai ter que se adaptar a jogar ali, é o que ficou na posição ali, até porque foi contratado para esse vindo do Mônaco. Tem o Camavinga que pode jogar ali, até atuou, é um cara também de mais intensidade, de bom passe, são os dois que vão brigar por essa posição ali, com o Kroos e o Modric sendo mantido, né, nessa ali. O Kroos pode até de repente voltar. O primeiro volante, o Valverde vir por dentro, o Rodrigo entrar pelo lado, tem essa opção, o Carlo Ancelotti. Mas o Real Madrid é o favorito, concordo com você, é a melhor dupla que mais se entende no futebol mundial, e é Benzema e Vinícius Júnior. Já começaram muito bem também a temporada, o Vinícius está fazendo gols lá, o Benzema fazendo gols, mantém o nível alto os dois. Então o Real Madrid é favorito a passar nesse grupo aí. Um Shakhtar, praticamente, já disse: o que vier é lucro, e o Leipzig fez mais praticamente brigando pela segunda vaga, e o Celtic, praticamente, tem o Celtic, né? Que praticamente vem num projeto de longo prazo, né? Começou com o Gerrard, né? O Gerrard foi o técnico do Celtic, conquistou o campeonato escocês,
mudou um pouco a filosofia e Vai dar uma assustada no Leipzig, né? Se no Leipzig. vai, mas eu acho que assim, acho que o Leipzig é um pouco, tem um elenco melhor e um trabalho mais consolidado do que o Celtic. Mas acho assim, um dos dois briga ali pela segunda vaga ou Europa League terceira vaga. O Shakhtar Donetsk é que vielo. É, bem por aí mesmo. O grupo G é um grupo que nós temos um dos favoritos ao título, né? Na minha visão, Manchester City. Todo ano, né? Todo ano, entra e não sai. Guardiola e Manchester City brigam pelo título da Liga dos Campeões, o tão sonhado título da Champions, né? Tanto do Guardiola fora do Barcelona, como do City também, né? É o sonho dos dois, né? Os dois sonham com isso. Vamos ver se esse é o ano do City, né? É um ano difícil, mais difícil que os anteriores. Então, o City é favorito, é, mas não é tão favorito quanto foi em alguns anos anteriores, apesar de ter talvez, né, como você falou, né, já falou mais cedo, um dos melhores meio-campistas hoje do futebol, que é o De Bruyne. Acho que o melhor meio-campista mesmo, mundial, mais visão de jogo, é o mais adaptado, é o cara que mescla bem aquilo que você tem no futebol antigo, futebol clássico, com o futebol moderno. Ele é o que une melhor esses dois elementos, né? O craque, o clássico camisa 10 de antigamente com o tradicional camisa 10, né, da atualidade, é o De Bruyne. Com o Sevilla, né, que vai entrar também nesse grupo, o Borussia Dortmund da Alemanha e o Copenhagen da Dinamarca. Vejo um grupo, né, com o City pelo favoritismo, pela força, né, e pelo jeito que o City está jogando, né. O Haaland chegou, eu acho que agora sim demorou um mês, vai um mês para o Haaland entender o que, que ele tem, onde ele tem que estar, o que ele tem que fazer. É um jogador que não só é muito técnico, mas é muito inteligente, né? Então ele já entendeu o que tem que ser feito, já sabe como funcionar na cabeça do Guardiola e tá ganhando lucro disso. Tá fazendo seus gols, fazendo, né, aquilo que ele gosta de fazer mais, né, que é tá na área, o time trabalha, espera e aí a oportunidade aparece. Ele é um cara que raramente desperdiça, então tá fazendo gol a rodo, como era de se esperar, né, como todo mundo imaginava que iria acontecer. Já o Sevilla e o Borussia vão brigar por essa segunda vaga, que é uma segunda vaga que fica de forma curiosa, né? Sevilla é um time que tem uma tradição nesses torneios, né? Mais na Liga Europa. Tem o Alex Telles, né, que chega aí para a equipe. Talvez o Alex Telles, numa busca de tentar garantir uma vaga na Copa do Mundo, vem para uma equipe onde ele vai ter oportunidade de jogar e jogar em alto nível. Tem o meia Papu Gomes, ex-Atalanta, que é um jogador bem interessante também, né? Um meia criativo, né? Talvez aí para ajudar. Tem o Isco também, né, que chega também na equipe. Tava no Real Madrid, né? Saiu por falta de espaço e vem enfrentar, né, de bater de frente com a equipe do Borussia Dortmund, que traz o Haller para substituir o Haaland, né? Só que o Haller teve problema de saúde, então não joga, né? Mas tem o ADM ainda no time. Que vai ter a oportunidade de jogar. Tem o garoto Mokoko que está se estabelecendo também. O ADM deve ser a referência, a experiência do Marco Reus. Tem o Bellingham que conseguiram segurar, né? O Bellingham sempre interessa muitas equipes, né, no decorrer da janela, conseguiram segurar. Tem o craque Giovanni Reina, também norte-americano, que é um time que usa muita intensidade do Reina também ali, né, ajuda. Outros jogadores, né, já estabelecidos, como o Hummels, o Brandt, né, são jogadores aí, né, tem o Thorgan Hazard, irmão do Eden, o Rafael Guerreiro também. É um time muito profundo, talvez até com um pouquinho de vantagem em relação ao Sevilla, mas vai depender muito do confronto direto entre as duas equipes e quem conseguir sofrer menos contra o City, né. Acho que a verdade é essa: o City deve passar até com 100%. Acho que é o grande candidato a ficar com 100% de aproveitamento na primeira fase. É porque é muito superior aos outros três times que jogam. E o Copenhagen na mesma do Shakhtar, na mesma do Vitória Pilsen, né, é na mesma do Dinamo de Zagreb, né. O que chegou na fase de grupos, o que conseguir agora é lucro para a equipe. O que você vê aí nesse grupo G da Liga dos Campeões, esse grupo aí do Manchester City? Eu acho que você resumiu bem aí, assim, Manchester City bem encaixado. Eu ainda tenho não é um pé atrás, mas espero um pouco o Haaland, porque o Manchester City está enfrentando times no campeonato inglês ainda muito que não atacam muito o
O Manchester City, ele pegou praticamente, ele teve quatro jogos, quatro não, cinco jogos, e os cinco jogos não foram contra equipes que vão brigar com ele pelo título, né? Ele fez o Newcastle, o Nottingham Forest, West Ham, equipes assim, um pouco mais abaixo, o Crystal Palace, mas vão brigar aí em outras frentes na Premier League. Então, assim, e o Haaland tem alguns jogos que o Haaland não tocava na bola. Não tocava na bola mesmo. Ainda, quando ele enfrentar, quando tiver equipe de mais alto nível, pode ser que o Haaland ainda tenha um pouco mais de dificuldade até para saber onde ele se movimentar, onde ele ir. Óbvio, ele é um cara super finalizador. Super, super finalizador mesmo. Não é à toa que, pô, já tem 9 gols, em 5 jogos tem 9 gols. Mas ainda acho, assim, eu quero ver ainda ele um jogo de maior nível, no jogo que o Manchester City vai ser mais atacado, o adversário vai ter mais cuidado com ele, são zagueiros até de maior nível, ele vai ter mais dificuldades para ele tocar pouco na bola. Mas o Manchester City é o candidato a conquistar a Champions League, sim, se reforçou muito bem, trouxe um lateral esquerdo, Sérgio Romero, né, que vem do Anderlecht da Bélgica, grande achado do Guardiola, um espanhol, e até um lateral que era meia, lá no Anderlecht. Vem para ser lateral no Manchester City porque ele atua muito por dentro. E o Guardiola gosta muito desse lateral que vem por dentro, para abrir o fundo para É ter o o ponta. substituto do ucraniano lá, o substituto do Zinchenko, né? Do Zinchenko. Acabou trazendo, acho, bela achado aí do Guardiola e da equipe do Manchester City. Se movimenta pelos lados com o João Cancelo, o Walker continuam. Então, assim, é o grande favorito. O Ake na zaga deve ter mais tempo, mais minutos. Atuando junto com o Stones, junto com o Rubem Dias, junto são os dois zagueiros, né? Acho que tá faltando um, tô esquecendo algum zagueiro aí do Manchester City, pouco eu lembro. Mas é assim. É uma equipe, ele traz o Calvin Phillips, né? Que ainda tá jogando pouco, vem para ser o substituto do Fernandinho, jogando pouco para ser ali o substituto do Rodri também, quando o Rodri não puder jogar. Então Laporte, vem outro muito zagueiro. Laporte, isso, sabe que tava esquecendo alguém. Então, assim, um elenco muito a ser batido aí com a vinda do Haaland. O Julian Álvarez também, fiquem de olho, tá? O Julian Álvarez É, o argentino garoto é bom de bola. entra, sabe se movimentar, sabe correr. Até mais fácil a adaptação dele do que a Do Ralon. do Haaland, porque, assim, é um jogador que o Guardiola jamais está acostumado, que ele joga de falso 9, se movimenta, já jogava assim no River. Então, assim, também tá entrando, fazendo gols. Assim, o Mahrez até. Por que parece Mahrez e. Mahrez perdeu espaço, né, cara? Por incrível que pareça, o Bernardo Silva tá atuando daquele lado. Do outro lado tá o Grealish, que tá crescendo muito, deve ter mais oportunidades, até pela segunda temporada dele, É, entender melhor o estilo do Guardiola. Então, assim. profundidade de elenco leva o Mahrez a ser uma opção, né? E o Guardiola surge com um menino novo, né? Menino novo, que é um meia atacante canhoto, Palmer, né? Bom jogador, É o assim, Palmer, vem isso. da base do City. É um jogador para ficar de olho. Vem tendo muitas oportunidades aí. É um jogador até que acho que tá preparando para ser o reserva do De Bruyne. É aquele meia de armador que vem, arma, chega também na frente para finalizar. Ele vem preparando esse menino para ser o reserva. É um canhotinho. Fiquem de olho nele. É um menino sendo preparado para ser o reserva do De Bruyne aí. Até em jogos de não ter o De Bruyne, não ter o Gundogan, você pode pôr o Palmer. É um jogador que vai atuar nesse meio campo do Manchester City. Já Sevilha e Borussia Dortmund são muito parelhos, eu concordo com você nesse ponto. Pedro Ocampo, um cara que vem jogando muito, e o Sevilha não começa bem o Campeonato Espanhol, mas também tropeçando ali muito em casa, empatou com o Valladolid, perdeu fora, 3 jogos não tinha vitórias. Assim, vai porque tem o Alex Telles, tem a chavinha do Isco, é boa, tanto pro Isco quanto pro Sevilha. O Isco é um jogador de fino trato com a bola, um bom meia, vai se associar muito com o Rakitic, quando o Rakitic estiver inteiro. Tentaram tirar o Rakitic acabou ficando, acho que assim, são duas boas associações para o meio-campo do Sevilha. Então, assim, tem o ainda o time, tem praticamente ainda o Alex Telles está no banco, né? O titular é o argentino da seleção da Argentina, é até titular da seleção da Argentina, às vezes como ponto, joga como lateral, que é o. Esqueci o nome desse jogador. Assim, Sevilha precisa ainda se acertar um pouco, o trabalho é bom já na sequência do trabalho, manteve ainda praticamente. Cunha, Marcos Acunha, né? Cunha, isso.
É bom jogador, então assim, muito parecidos. O Borussia é sempre aquela história do Borussia, né? Você acha que vai, ou você acha, ah, não, tá com um bom elenco, vai. E aí ele tropeça nas próprias pernas e não consegue ir. Porque ele tem bons jogadores, Marco Reus, o Bellingham, o Hummels, o Thorman Hazard, muitos jogadores bons. Fazer uma grande equipe. O Brandt, como você falou, só que aí chega, não consegue trombar de frente, perde pontos para equipes fracas no Campeonato Alemão, e não consegue trombar de frente com o Bayern. Vai na Champions League, você acha que vai, cai na primeira fase, como caiu na última temporada, num grupo que ele era favorito, não conseguiu trombar de frente com o Ajax, não conseguiu bater de frente com o Sporting, e acaba sendo eliminado. Então vamos ver, talvez se o Borussia Dortmund consegue praticamente ter um trabalho melhor, o treinador foi mantido. A equipe consegue deslanchar um pouco mais com o Marco Reus. Infelizmente perdeu o Haller, né? Infelizmente só o ano que vem, mas então o Marco Reus se recupera, mas o Haller é um jogador que pode ajudar muito ali na frente para fazer os gols. Tem até um estilo parecido com o Haaland. Então vamos ver como vai ser o Borussia Dortmund. E o Copenhagen é a mesma filosofia que você disse, você resumiu bem. Se vier lucro, já está na. De repente conseguir uma Europa League, sairia muito no lucro. Mas eu acho que deve ficar em quarto no grupo. E não acho que não chega nem a incomodar as outras equipes do grupo. É, eu acho que a situação do Copenhague é muito parecida com a do próximo time, né, do Grupo H, que é o Maccabi Haifa também de Israel. Né, o Grupo H, que além de ter o nosso querido Maccabi, tem três times aí que vão fazer uma disputa interessante. Eu acho que o favorito, né, do grupo é o Paris Saint-Germain, que é o time da França, né, o favorito do trio. Né, o trio acho que é o melhor ano de Messi, Neymar e Mbappé, bem encaixados, estão um entendimento com muita facilidade. Então é a grande aposta. Paris Saint-Germain, que se reforçou bem, trouxe, acertou um dos grandes problemas crônicos, né? Entrava ano e saía ano. Eu sempre falava, né, e até no podcast sempre assisti, Paris Saint-Germain tem um problema muito grave, que era o meio-campo com muito pouca criatividade. É o meio-campo com muito pouca participação para uma equipe com ataque muito forte. Então vieram, né, jogadores, né, para suprir esse problema, né? O Vitinha já começa atuando, já começa vindo bem. Renato Sanches com bastante oportunidade, jogador que eu acho que talvez se encaixa bem naquilo que o time precisa, né? É um jogador de volume, né? Um cara que vai compor, recompor defensivamente e vai atacar. Tem também o rapaz do Napoli, né? Que chegou também, o Fabian Ruiz, também um jogador, só que um jogador mais ofensivo, né? Assim como o Vitinha. Mas gente, né? Tem o Sérgio Ramos finalmente jogando, né? O reforço, o Sérgio Ramos, que estava no passado, começa a jogar efetivamente agora. Tem uma profundidade na lateral esquerda, né? Com o Nuno e com o Bernat. Mas na lateral direita acho que ainda carece um pouco. E pelo que eu tenho visto no campeonato francês, vem me chamando a atenção que o time ainda está sofrendo, pelo Donnarumma tá, né? O time está consolidado. Acho que uma coisa muito inteligente que esse novo treinador trouxe foi a consolidação do sistema defensivo da equipe. Ele escala o Donnarumma, é o Donnarumma, Sérgio Ramos, Marquinhos, é aquele, é o time que joga. E ele tá buscando o um entrosamento. Só que o time sofre muito defensivamente. É poucas vezes é atacado nas partidas, mas quando ele é atacado, ele sofre de uma forma além da aceitável, porque esse time espera dentro do campeonato francês e ainda sem você considerar, talvez, o enfrentamento, talvez, acho que o único time que eles enfrentaram. Quem foi o time que eles enfrentaram mais forte, que eles empataram, né? No Mônaco. Mônaco, né? Que sofreu, aí sofreu mais, né? Então, vamos ver, porque na Liga dos Campeões a situação muda. Os times atacam, os times incomodam o Paris Saint-Germain e a qualidade dos jogadores é maior. Então, não sei como é que o Paris Saint-Germain virá. Vai ser um bom teste, vamos ver como é que esse sistema defensivo vai se encaixar, talvez aí, até um cuidado maior do meio-campo. Eu acho uma questão só do encaixe tático ali, entendeu? Então, talvez esse começo possa sofrer um pouco, o que pode ser uma vantagem para os outros dois times do grupo, né? Que é a Juventus e o Benfica, que eu acho que vem na mesma toada. É claro que a Juventus tem, né, o retorno do Pogba, tem o Di Maria, que é um jogador que parece que o tempo não passa para ele, né? Um jogador que o tempo avança e ele continua em alto nível. Vlahovic, adaptado ao time, é hoje, sem dúvida nenhuma, um dos maiores atacantes do mundo do futebol. O jogador vai enfrentar o Brasil, inclusive, na Copa do Mundo. Então, o time já bem estabelecido. O Kostić, né? Então, tem uma profundidade, um elenco
bem interessante. Mas tem muitos caras novos, né? Então, vamos ver só que são jogadores acostumados. Aí vamos ver como é que o time vai se virar com essa galera toda, né? Pra se juntar com o jogador que já estava no time, né? Como o McKinney, como o Chiesa, que é o desafogo, né? Agora o Chiesa e Di Maria acaba se criando dois desafogos, tem o Kostić ainda. Muitas opções ofensivas contra uma equipe do Benfica, né? Que eu acho que não vem para brincar também, não. Acho que o Benfica vem para tentar buscar a classificação, né? Acho que, como o Vitor falou, tinha o Enzo Fernandes, né? Fala do David Neres, tem o Gonçalo Ramos ali, né? É um time, como eu falei, eu não acho que vem para que eu não acho que vai vir para ficar na sombra da Juventus do PSG, não. Acho que é um time que vai tentar o jogo, vai tentar propor uma equipe que veio, uma equipe que foi montada para tentar passar de fase, né? Acho que o Benfica, não só no campeonato português, né, para tentar brigar com o Sporting, mas vem na Liga dos Campeões para realmente desafiar a Juventus e tentar essa segunda vaga, porque eu acho que o Paris Saint-Germain é o favorito do grupo. Ainda assim, apesar de talvez ser ameaçado, acho que o Paris Saint-Germain e Juventus era um jogo bem interessante, entendeu? Acho que vai ser uma das partidas mais interessantes para ver da primeira fase, porque vai ser o um momento em que será testado contra um ataque muito veloz, né? Um ataque muito veloz. É o primeiro jogo, inclusive, né? É o primeiro jogo, é em Paris, dia 6 de setembro, né? Na semana que vem. É um jogo que acho que vai ser bem interessante. Vai ser bem interessante mesmo, porque vai ser esse teste, um teste bom aí para uma equipe que eu acho que não tá bem, não tá 100% preparada ainda, mas que tem muito potencial com o Paris Saint-Germain. O que você vê nesse grupo H aí da Champions? Vejo. O PSG é o favorito, mas vejo a Juventus bem reforçada, bem arrumada, com Massimiliano Allegri, que é um cara que também preza muito pelo sistema defensivo. Trouxe o Bremer para o sistema defensivo para jogar com o Bonucci, deu uma rejuvenescida na equipe. Danilo deve jogar até muito de zagueiro e volante, tá? O Danilo até deu uma entrevista esses dias, e praticamente ele já se vê mais defensivamente do que ofensivamente. Então ele deve atuar ali, ou lateral mais fixo, de repente joga até o quadrado ali no lateral. Porque você tem hoje Postit, você tem Chiesa, você tem novos Bernardes, que ainda tá lá, novos jogadores. Di Maria chegou também para jogar ali aberto. Nossa, acho que o Bernardes foi embora, se não me engano. É tal Chiesa aí, É o Chiesa, então Postit, Chiesa, o Di Maria, então você tem. O Moise Kean, que também pode jogar aberto, assim, até pro quadrado, pode ser consolidado como lateral, e o Danilo vira zagueiro, o Bremer tem uma zagueira mais leve, até pelo Bonucci já tá um cara um pouco mais velho, já em fase final de carreira, Alexandro ainda lá, assim, meio campo melhora, Pogba chegou, Paredes até provavelmente deve estrear contra as equipes, Paredes no meio campo para ter essa sustentação defensiva na marcação. Paredes praticamente muito forte na marcação, tem bons passes também. Sim, Vlahovic com o Postit do outro lado. Assim, vejo muita Juventus. Trouxe o Milik também, né? Juventus trouxe o Milik, pra quem não sabe, o Milik vem para ser também esse reserva do Vlahovic. Então, assim, a Juventus muito encorpada para essa temporada. Acho que essa Juventus vem fazendo campanhas muito pífias na Champions League, isso meio incomodou os dirigentes do clube e trouxe, deu uma reforçada boa. Nem para brigar pelo programa italiano. A Juventus vem muito forte para essa temporada. Volta do Pogba, que tá machucado, também tá fora. E o Paris, para mim, também se reforça bem. Fábio Ruiz, que pode ser meia, pode jogar na frente, às vezes no lugar do trio. Também, como você disse, bem dito. Se conheceram melhor, se entrosando melhor, se aproximando mais, tem mais tabela. Assim, quando os três. Também os três se prepararam melhor para essa temporada, até muito de olho na Copa do Mundo. Neymar se apresentou antes, se preparou melhor. Messi tá, assim, muito profissional. Messi, Mbappé veio, renovou, não tem mais essa dúvida. Se preparou bem também para a temporada. Renato Sanches, boa contratação, trouxe o Soler na última final. Soler, que é um bom meio-campista, jogador da seleção espanhola, veio do Valência, era o capitão do Valência, jogador de bom passe, marca muita intensidade no meio campo, assim, se reforçou bem, acho, trio de zaga. Eu discordo de você que tá ruim na lateral direita, acho, pelo contrário, acho que a lateral direita até boa, muito boa. Hakimi e Mukiele que veio do Leipzig. Hakimi, assim, também um dos melhores laterais direitos hoje em dia.
do futebol mundial. Assim, muito, muito forte mesmo o Paris Saint-Germain. Fica assim, para mim é o melhor elenco mais equilibrado, não o melhor elenco, mas o elenco mais equilibrado do PSG nos últimos anos. Mas equilibrado mesmo. Você tem bons jogadores na zaga, bons jogadores para estar no meio campo, jogadores que podem fazer a bola chegar bem na frente para Messi e o trio na frente. Sim, você pode dizer, o Draxler tá saindo, né? O Draxler praticamente tá saindo do. Tá saindo, já saiu, né? Do Paris Saint-Germain. Eu não sei o que é exatamente o time do Brasil. O Icardi também tava para sair também. Assim, vejo muito hoje ele com mais equilibrado. O Benfica, não menosprezem. Muito forte. Postou bem. David Neres, Enzo Fernandes, o Morato se consolidou na zaga ao lado do Otamendi. O Vertonghen foi pro banco. Morato brasileiro, zagueiro, para quem não conhece, revelado pelo São Paulo. Zagueiro canhoto. A terceira temporada dele lá. A primeira ele veio, ficou no Porto, no Benfica B. Segundo ele vem, fica no banco. Mas chegou a atuar nos jogos e agora, conhecendo bem Portugal, bem entrosado no elenco, titular lá do Otamendi. David Não, que é Neres, um jogador muito que acho que bem. vai sair do Benfica logo, logo também. Não vai ficar. É, dizem que o Milan tentou contratar ele nessa janela. Benfica segurou, o Lille tentou, Benfica segurou. Sim, a contratação do Morato. Provavelmente, se ele for sair de lá agora, vão ter que pagar, porque ofereceram 15 milhões de euros. Provavelmente, o valor vai aumentar muito para tirar ele de lá. Do Benfica. O David Neres chegou muito bem. Gonzalo Guedes, assim, voando como centroavante. Sim, não menospreze o Benfica, principalmente quando o jogo foi no Estádio da Luz. Não menospreze o Benfica. O Benfica vem muito forte, assim, muito bem entrosado o elenco. Conseguiu manter, trazer bons jogadores. O João Mário tá lá também, tá bem. Conseguiu se encaixar de novo. Até sendo olhado para ir para a Copa do Mundo pela seleção de Portugal. Sim. Olho no Benfica, vai incomodar, assim, vai ser um time que não vai ser fácil de vencer, principalmente em casa. Paris Saint-Germain vai ter dificuldade, é um equilíbrio. Paris Saint-Germain é o favorito, deve ser o primeiro colocado, mas terá dificuldades, porque assim, foi o que você disse, o jogo com o Paris Saint-Germain, que o adversário deu a bola para o Paris Saint-Germain e se fechou, por exemplo, teve dificuldade, ficou contra o Mônaco, um jogo que mata o francês. Vai acontecer isso contra a Juventus e Paris Saint-Germain. Vão Só que dar a um bola para o contra-ataque PSG, com vão se mais fechar, qualidade, mesmo né? jogando. Então, eles são contra o David Neres, o Enzo Fernandes, o Grimaldo como lateral esquerdo, muito bom lateral esquerdo do Benfica. É o português que o Guardiola tentou tirar o Benfica e conseguiu segurar. É um lateral espanhol que joga no Benfica. Assim, Do Barcelona, essa base do Barcelona. Da La Masia então, também, né? não menos do Benfica, não menos do Benfica. E aí vem o patinho feio do grupo, depois, Maccabi que é o Haifa. Vitória Pilsen, Não, Maccabi Haifa. Maccabi Haifa, desculpa, Maccabi Haifa. Israel. E praticamente é aquela história: nem PSG, nem Juventus, nem Benfica não podem perder ponto do Maccabi Haifa. O Maccabi Haifa vai ter que fazer. Sai, vai pra cima sem nada a perder. Mesma coisa do Shakhtar Donetsk e dos outros aí. Tem nada a perder, já tá ali, mas assim, quem não pode perder pontos são os outros três equipes: o PSG, o Benfica e a Juventus. Principalmente Benfica e Juventus, tá? E se querem, de repente, ansiar uma segunda colocação, não pode perder pontos para o Maccabi Haifa. É o que eu falei, a Liga dos Campeões, então a gente tem uma tendência, né? Tirando alguns grupos, né? A gente tem uma tendência realmente de ter sempre um time que entra na competição, dois times que devem disputar, alguns grupos com três times, alguns grupos com um time um pouco mais forte, os outros dois brigando entre eles. Mas a Liga dos Campeões sempre traz, né? Mesmo na primeira fase, grandes confrontos, grandes embates. Acabou que pro pessoal de transmissão pegou um grupo com três times. Né? É ruim para o futebol, porque na segunda fase, o grupo do Barcelona lá, do Bayern, da Inter, um deles vai ficar de fora. Mas os jogos, mais o que torna os jogos de primeira fase mais importantes, então, em termos de televisão, vai repercutir, vai ser bom para SBT, vai ser bom para TNT, né? Os jogos que eles vão escolher. Na HBO também vai ser bom, porque ela também transmite os jogos, então vai ter muita gente assinando também para ver. Então promete, Liga dos Campeões como sempre promete, né? Sempre o um grande torneio e ficamos ansiosos aí, já começa agora nessa próxima semana aí já com as primeiras partidas. Muito obrigado pessoal, né? Tamo junto como sempre. Eu agradeço, já vou encerrando por aqui, vou deixar meu irmão para encerrar, mas aguardo vocês nos próximos episódios. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever e compartilhar o vídeo, tá bom? Muito obrigado, valeu. Fica daí, Vitor, vai você o encerramento.
Mas, Naís, obrigado, pessoal, por acompanhar a gente aí. Já sabem, toque o sininho aí. Assistam, compartilhem, mandem sugestões, críticas, estamos sempre abertos. Eu sempre reitero isso. Estamos sempre abertos, mas sempre com educação. Mandem sugestões que vocês querem assistir, compartilhem, mandem seu like aí pra gente também, que a gente faz um trabalho bem legal para trazer para vocês sempre informações do que anda acontecendo aí no mundo dos games e também no mundo aí do futebol internacional, nacional, no mundo do futebol em geral. Estamos abertos aí, obrigado, boa semana. E volto a dizer, para mim, muito equilibrado esse espaço de grupo aí. Eu acho que o grupo do Real Madrid, que eu acho que assim, você tem mais o Real Madrid um pouco destoando, até pelo ter sido o atual campeão e tá mais consolidado, você tem o Leipzig e tal. O resto eu vejo os grupos, todos com dois, três equipes muito equilibradas. Então, assim, serão jogos, toda semana terá pelo menos jogos dentro dos grupos que valem muito, que valem classificação. E desses dois, três times, não pode perder ponto para esse outro quarto time que praticamente pode complicar numa classificação para as oitavas de final. E é aquela história, tem que acabar tudo muito rápido e muito dinâmico, já que a Copa do Mundo está batendo aí e termina tudo antes da Copa do Mundo. Então acompanhem aí, curtam, mandem para nós aí o que vocês estão achando, sugestões, estamos abertos. Obrigado, boa semana, saúde. Fui, valeu, chama!